A nossa língua portuguesa, a quinta mais falada em todo o mundo, sendo que aqui o Brasil nos dá um grande jeito porque são praticamente 200 milhões a falar a nossa língua. A nossa língua portuguesa evolui com os tempos. É curioso que no século XIX a alcunha étnica do pico era portanto, os picuenses eram os cachalotes ou o picaroto. Acontece que a palavra picaroto hoje não é depreciativa. E qualquer picuense não se importa de ser tratado por picaroto. Mas no século XIX, picaroto era altamente depreciativo. E nas outras alcunhas etnográficas das outras ilhas, ainda é um pouco depreciativo dizer que Santa Maria são os cagarros, que São Miguel são os almas de pau, que a Terceira são o rabo torto, que o Faial são os contrabandistas espertos, ou os finos ladrões, e isto tem um contexto. Há aqui um contexto interessante porque no século XIX, numa carta que Antero de Cantal escreve para o seu amigo Oliveira Martins, numa altura em que ele tinha ido à Ilha Terceira tratar-se lá com um especialista, ele diz o seguinte: olha, recolhi aqui um ditado que diz o seguinte: São Miguel, burgueses ricos; Terceira, fidalgos pobres; e Faial, contrabandistas espertos. É curioso que ele diz que isto no século XIX, ele diz que é um provérbio antigo, pelo menos. Portanto, isto de São Miguel, burgueses ricos; Terceira, fidalgos pobres; e Faial, contrabandistas espertos, estamos a falar de uma coisa que vem, certo, se é muito antigo, vem pelo menos do século XVIII, se não mesmo do século XVII. E, portanto, o Faial, contrabandistas espertos; Graciosa, os alcavaços; São Jorge, os patacos falsos; Flores, os lapujos, porque ao que parece gostavam muito de lapas; e corvo, os águias, que tem a ver com a águia da moeda norte-americana. Ora, a alcunha étnica, e eu estou aqui a falar de coisas que foram recolhidas por alguns estudiosos, isto remonta tudo ao século XIX, um deles é o Carreiro da Costa. Quando se diz que do pico são os picarotos ou os cachalotes, é curioso, a palavra picaroto de facto hoje não é depreciativa, já agora não convém chamar de cachalote a um picuense porque ele não vai gostar.